Salve, rapa ligada no canal Rap Hop. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Se liga aí, ó. Hoje eu decidi trazer um vídeo bem da hora. Os rappers que lançaram seus próprios tênis. É, a própria linha de tênis. Então, rapaziada, como sempre, sem enrolação, vamos partir trocar essa ideia. Mas antes aí, ó, se inscreva se não for inscrito e já vai deixando aquele like pra fortalecer. Segue lá no Insta se quiser acompanhar meus corre. @alencinaos. Já é então? Simbora trocar essa ideia? Partiu! Bom, o primeiro rapper é o Lil Wayne. Lil Wayne sempre usou aquele pisante Supra. Isso por onde ele ia. Qualquer lugar que você fosse ver ele, ele tava com Supra no pé. Independente se era show, independente se ele tava almoçando, o que for. Ele tava sempre com aquele pisante nostálgico. Bom, o motivo dele tá sempre com esse tênis é porque ele tinha uma linha com a Supra, a Spectral. Essa colaboração ajudou muito mais a Supra a vender tênis. E claro, teve até uma rapa aí do Brasa que tinha o Supra no pé. Ele era bem popular. Mas a rapaziada, é isso. A linha Spectral by Supra era do Lil Wayne. Era porque em 2013 ele saiu da linha e seguiu a dele. Agora vamos falar aqui do próximo rapper, o Jay-Z. Em 2007, a Puma fez parceria com a turnê, vou falar no modo português, 4:44, mas não só a turnê como o álbum também foram sucesso. Esse sucesso fez a Puma querer formar uma parceria com Jay-Z e lançar uma linha de calçados do 4:44. Então, rapaziada, mais uma vez o Jay-Z faturou com alguma coisa que ele inventou, né? Não? O cara já tá cheio da grana, mas é foda. Ele merece. Então aqui vamos seguir e falar do próximo rapper, o 50 Cent. Essa parceria do 50 Cent com a Reebok é mais uma que deu certo. A linha de roupas e tênis da D'Unity foi um sucesso no mundo hip hop. Principalmente os tênis, que o 50 Cent divulgava em quase todos os vídeos. Não só ele, como a D'Unity inteira divulgava e cada um dos membros também. Mas enfim, rapaziada, era isso. Esse pisante é nostálgico e é mais um inventado por um rapper. O próximo rapper é o Tyga. Tyga já tinha uma loja bem foda, a Last Kings. Ele já vinha tendo esse interesse no mundo da moda há um certo tempo até. E no ano de 2014, Tyga promoveu em Las Vegas sua linha de tênis, a Liquid Silver LA Light Sneakers. O pisante é bem louco até, prateado, bagulho brilha. Mas rapaziada, não foi um baita sucesso. Não deixou de ser um sucesso, só não foi aquele baita sucesso. Mas mesmo assim fez o Tyga faturar uma grana também com essa linha de tênis. O próximo rapper, que na verdade é uma rapper, é a Missy Elliott. A Missy sempre teve muito estilo. Na casa dela era um closet cheio de roupa. Não só roupa como tênis. É só você ver lá no MTV Cribs, qualquer programa aí que visita a baia dela, vocês vão ver. Ela é lotada de tênis. Assim como o Tyga aí apareceu recentemente no YouTube mostrando o lugar onde ele guarda as roupas, os tênis. Nossa, é um palácio, tá ligado? Um tênis melhor que o outro, assim como era na casa dela. Mas se liga aí, ó. Um dos tênis que estava lá era a linha Respect Me da Adidas. Essa é a linha da Missy Elliott em parceria com a marca. O tênis até que foi um sucesso e ela usava direto nos clipes. Não sei se era direto, mas aparecia em alguns. Ele mais parece uma bota e é da Adidas. O bagulho é da hora, mas eu acho que é só para público feminino. Mas era isso, vamos seguir aqui e falar do Wiz Khalifa. O Wiz Khalifa é tipo o Lil Wayne, que o Lil Wayne tava sempre com o Supra no pé, o Wiz Khalifa tava sempre com o Converse, ou um All Stars, dá na mesma. Em 2013, a Converse assinou um contrato com o Wiz Khalifa e lançou 12 tipos de calçados baseado nele. A linha até que foi um sucesso e fez o Wiz Khalifa faturar a maior grana. Mas enfim, era isso. Vamos falar aqui de mais um tênis foda, que é do Soulja Boy. Logo que Soulja Boy estourou, ele conseguiu muita coisa em pouco tempo. A diferença dele pros demais é que o hype dele foi surgindo bem no início da internet, numa época que muita gente queria ser famosa e numa época que muita gente percebeu que dava pra ser famoso com a internet. Como ele era um dos jovens mais bombados naquela época de ouro, rapidamente ele conseguiu muita coisa em menos de 2 anos. Hoje em dia a internet chegou num nível que Soulja Boy nem é tão lembrado, tá ligado? Mas mesmo assim, na época dele, ele foi o cara. Mas vamos falar aí sobre o tênis dele que saiu bem na golden era da internet, época em que ele era o cara, 2008. Neste ano, Soulja Boy lançou a linha de tênis Yumes, que foi um estouro entre os jovens. O diferencial tá na sola, que aparecia uns desenhos e às vezes aparecia desenho dele mesmo. Soulja Boy chegou até a anunciar uma nova linha em 2015, mas não. O que ficou foi a Yumes lá do passado, que é um tênis foda, que infelizmente faz parte do passado. Agora vamos falar do próximo rapper, que é mais ou menos rapper. Ele meio que se vendeu, o MC Hammer. Em 1990, MC Hammer era uma baita sensação. Qualquer coisa vinculada ao nome dele gerava um baita hype. Neste ano
ele fez um acordo com essa marca que tá aparecendo aí embaixo e lançou um pisante da hora. Ele divulgou muito esse tênis na época e fez uma pá de comerciais. Na maioria ele dançava com tênis no pé, vocês estão ligados, né? Mas é isso, esse tênis também é foda e hoje em dia é raro. Acho que o MC Hammer só representava esse pisante, não foi ele que inventou. Mas era isso, já conta aqui na lista. Agora vamos falar do pisante de basquete que o Master P estava por trás, o P. Miller Jump Offs. Esse sim é foda demais, mas assim como o MC Hammer, Master P estava só envolvido com a linha. Ou ele lançou, sei lá. Esse tênis foi um sucesso na NBA e deu mó grana pro Master P, que querendo ou não, foi o primeiro rapper que entrou no Guinness como que mais tinha grana. Agora o próximo rapper também está por trás de um tênis foda, o Jada Kiss. Jada Kiss projetou o tênis AS Question My CPM. Essa linha foi com a Reebok e esse tênis é muito foda. Ele praticamente criou o modelo todo. No máximo uma rapa lá deu um toque final, mas não. Toda a responsa foi dele. Esse tênis sim é mó da hora, mas infelizmente não teve aquele hype. Com certeza alguns rappers da época que saiu usou, mas hoje em dia faz parte do passado. Agora vamos falar do tênis do The Game, que lançou a linha Hurricane. Em 2005, mesma época do início do hype do The Game, ele se juntou a uma marca lá para lançar a linha de calçados Hurricane. Claro que algo divulgado por um cara que tá com muito hype dá certo, então logo que o tênis saiu, foi bombado. Mas infelizmente, rapa, o tempo passou e essa linha de tênis do The Game ficou no passado. O próximo é o rapper Snoop Dogg. Snoop Dogg se juntou com a Adidas em 2016 para lançar um tênis Adidas mó clichê. A coleção se chama LA Stories e o modelo de tênis não tem nada demais. Só é padrão, aquelas três extra do lado, cor branca, um cano longo meio personalizado e já é. Um tênis é mó clichê, como eu falei, e parece um Adidas antigo. Mas enfim, vamos falar de tênis bom, tênis que deu certo mesmo. O Yeezy do Kanye West. Esse tênis é muito popular na cultura hip hop, muito mais no trap. Faz parte do hip hop, então, né? Vocês estão ligados. Yeezy também tá no pé da Playboyzada, e esse tênis é popular no mundo todo. Realmente, Kanye West acertou em cheio. Ele até tentou fazer essa linha dar certo com a Nike, mas não. Foi com a Adidas que o tênis estourou. O modelo padrão do Yeezy não é tão personalizado. Tem um bagulho escrito do lado, a cor é bem discreta. Tu escolhe uma cor específica e normalmente é esse o que mais vende. O tênis é bem discreto e é comum, mas querendo ou não, essa porra deu certo pra caralho. Hoje a linha Yeezy é mais uma das fontes milionárias do Kanye West. Então rapaziada, como podemos perceber, Kanye West não ganha só dinheiro com a música e produções, e nem com a Kim Kardashian. Ele tem sua própria linha de tênis e nunca mais vai ficar sem dinheiro. Ah, outro rapper que também fez uma linha de sucesso é o Pharrell, que ele lucra demais com a sua linha Wu, que também é colaboração com a Adidas. O tênis do Pharrell é um sucesso pelo mundo todo e o modelo padrão, que é o mais vendido, é bem similar ao Yeezy. Você já deve ter visto aí pela rua, só não percebeu. Como eu falei, o padrão mais vendido é o discreto, tipo todo preto ou todo branco ou todo vermelho, você escolhe a cor. Também tem os modelos bem coloridos da hora, mas a linha dele, NMD, é foda pra caralho. Só pisante da hora mesmo. Vários detalhes de diferenciado. Bom, ele tem várias linhas da hora com a Adidas, mas essa parceria dele com a marca deu muito certo. Então rapaziada, o Pharrell também é mais um rapper que se deu e entrou pra essa lista. Pra finalizar, eu vou falar do Travis Scott, que também lançou um tênis de sucesso, o Air Jordan 1. Logo que esse tênis saiu, ele esgotou em pouco tempo e os aplicativos de venda bugaram. Isso se tornou uma das vendas mais agitadas desse ano. Sabe por quê? Porque o Travis já estava divulgando esse tênis demais na sua turnê World. Os fãs já estavam ansiosos pelo tênis do Travis, pois ele explanava em todos os shows que ele estava, em todo rolê que ele estava, então né, foi fácil. Como consequência, as vendas foram rápidas e Travis conseguiu ganhar muita grana em pouco tempo. O tênis é o estilo padrão da Adidas Old School e o que diferencia é o modelo marrom, que é a cor que representa o Travis. Ah, sabe o que o Travis precisou fazer para esse tênis vender pra caralho? Apenas botar o Nike ao contrário. Bom, o tênis está vendendo muito até hoje e nesse momento ele deve ter vendido pelo menos uns 10 pares em um minuto. Então rapaziada, essa linha do Travis Scott fez ele se igualar ao Kanye West e ao Pharrell, dos rappers que conseguiram lançar uma linha de sucesso. Travis é foda, não só na música, mas também nas suas ideias. Ele não lançou só essa linha, ele já lançou várias. Eu vou dizer aqui pra vocês, ó. Assim ó, se esse vídeo bater 5 mil likes,
eu posso trazer um vídeo só do Travis. Travis já tentou várias linhas de tênis. Ele tem vários pisantes da hora, uns pisantes que nem saiu, uns pisantes muito melhor do que esse que foi um sucesso, mas sei lá. Travis já lançou uma par de tênis, tanto que vai sair aí, ó, o Cactus Jack. Mas é isso. Alguns não deram certo, alguns ele desistiu, mas pelo menos ele se deu nesse Air Jordan 1. Não só esse, como ele já tinha se dado no pisante branco lá da Nike foda dele, que é o Nike Air Force One Low White. E agora com certeza vai ser um sucesso esse próximo que vai sair, o Cactus Jack. Então, rapaziada, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido essa novidade da hora. Os rappers que fizeram seus próprios tênis. Teve uns 3, 4, 5 aí que tiveram sucesso, né? Não? Mas é isso. Espero que vocês tenham curtido. E se quiserem parte 2, deixa aí nos comentários. Já é? Tamo junto. Até a próxima. Se inscreva e deixe seu like. Rap. Hop.